E justamente eu fiz isso. E sim, fizemos uma ligação de vídeo com o Daryl, o ator do Daryl. Andrew, can you please start? Andrew, can you please start? Fala, povo bonito que assiste esse canal lindo chamado A Gente Faz Agora, tudo bom com você que tá assistindo? E assim, eu não sei nem como é que eu faço essa abertura direito, porque o tanto que eu tô bem, vocês não têm noção, é, cara, ó moral. Ô, moral, ó a loucura. Filho, eu não sei nem explicar. Eu sou o João Victor, pra você que não conhece, né? Você que caiu de paraquedas aqui nesse vídeo. Estamos de volta aqui com mais uma continuação da nossa saga da missão de Rick Grimes. Nossa saga de vlogs pro evento em Los Angeles. O evento de estreia dessa série, que tá o posterzinho aqui do lado. Pois é, The Walking Dead, The Ones Who Live, a série de Rick e Michonne. Que se você perdeu os outros vlogs, a gente encontrou um monte de ator, assistiu o episódio ao lado deles, um monte de loucura, mas ainda ficou pendente o encontro com o Rick Grimes. Basicamente, sim, a gente conseguiu participar do evento de estreia, conseguiu assistir ali ao lado dos atores o primeiro episódio, conversei com o ator do Carl, o ator do Daryl. Uma curiosidade de cara que eu já preciso contar aqui pra vocês é que o ator do Rick, né, o Andrew Lincoln, ele não assistiu o primeiro episódio junto com a galera, porque ele simplesmente não assiste o que ele produz. Pois é, eu tava conversando com um dos diretores, que é o Michael Satrazemes, inclusive tem uma fotinha minha com ele aí, ó. Eu tava trocando uma ideia com ele antes do episódio começar a passar e ele me disse, ó, o Andrew vai vir aqui, vai falar lá na frente, igual ele falou, mas na hora que começar a passar o episódio, ele vai sair porque ele não assiste. Foi exatamente o que aconteceu, ele já saiu e aparentemente já foi direto pra festa do After Party, que é a festa pros atores e pro pessoal. Tipo, se esse evento já era bem fechado, já era pra pouquíssimas pessoas, a festa após o evento era menor ainda, né? E essa a gente nem sabia da existência, mas o Christopher descobriu. E já vamos pra continuação do vlog, da onde a gente parou ali. Christopher, acabou o evento. Acabou e a gente aqui ainda. E a gente aqui, a gente vai só quando expulsarem, mentira. A gente descobriu um negócio, né? O que a gente descobriu? Ah, é, não, verdade. Vamos a gente descobriu, party. A gente descobriu. O Christopher descobriu o hotel do After Party. Então, né? A gente vai tentar. Mas assim, você que não deixou o like ainda, deixa. Se inscreva no canal pra não perder nada. E olha que beleza esse logo do CRM aqui. Olha que loucura isso aqui. Sinistro. Sinistro demais, meu querido. E assim, gente, agora que tá acalmando um pouquinho, eu preciso falar. A gente acabou de assistir o primeiro episódio e, assim, tamo em êxtase. Primeira coisa que eu posso falar, parece um filme. Lembra muito um filme, a pegada muito de um filme, mas foi sinistro poder ver isso do lado de todos os atores. Norman na minha frente aqui, o outro aqui, eu tô travado, travado total. Pois é, depois disso eu confesso, até o Christopher concordou comigo que dava muita dó de deixar esse evento, porque tipo, tava lá os pôsteres e tudo mais, só que já não tinha nenhum ator mais, todos tinham ido lá pro After Party, e o Christopher, como eu falei, tinha descoberto. A gente tirou ali algumas fotinhas, no máximo de pôsteres ali que deu, e a gente decidiu ir pra lá onde era o After, pra porta do negócio, pra conseguir, porque tipo, nesse momento eu tinha conseguido falar com os atores tudo, menos conseguir a foto com o Rick e o autógrafo na camiseta, que eu queria. Você pode ver que a gente chegou bem na porta, a gente chegou lá no lugar, era um restaurante, um local bem chique, bem privado e fechado, que tinham seguranças ali na porta, né? E o pessoal, que tinha o nome na lista ali, que sabia, ia entrando tranquilamente, os atores já estavam todos lá dentro, né? Só que aí veio um grande momento, né? Como eu disse, o ator do Rick, o Andrew Lincoln, tinha saído mais cedo lá da premiere, então ele tinha chegado mais cedo no After Party e ia sair mais cedo. E nesse momento, quando eu cheguei na porta, eu fui avisado pelo pessoal, o Andrew Lincoln está prestes a sair, ele está prestes a sair, que ele já está quase indo embora. E aí, fiquei eu e mais outra pessoa, só ali na porta, na loucura. Porque os outros fãs, né, que são fãs da série, nem sabiam desse lugar. Pois é, a gente ficou ali esperando na expectativa. E dá uma olhada no que aconteceu. Andrew, a foto ficou não perfeita qualidade, mas tô nem aí. Gente, ele saiu mais cedo do evento porque ele não assiste. E eu vim pra porta do After Party pra tentar. Ele saiu na hora, eu tirei a foto e peguei o autógrafo. Olha essa camiseta, como é que ela tá agora. Meu Deus, olha o autógrafo dele aqui, ó.
Eu tô literalmente sem condições de continuar o vídeo agora. Sim, meu querido. Eu não sei nem como que eu falo, isso. Vou até pedir pro editor colocar na tela o tempo inteiro essa imagem, essa foto. Olha essa foto, olha essa foto. Sim, não foi a melhor qualidade que eu queria, mas é a minha foto com o ator do Rick. É minha foto com o Andrew Lincoln. Eu consegui, a missão foi cumprida. A gente conseguiu a foto com o Andrew Lincoln, a primeira foto, foi a primeira vez que eu consegui chegar perto do ator do Rick. O cara que mora em Londres, ele nunca aparece em lugar nenhum. Literalmente, pelo que eu fiquei sabendo, né, desse evento, pelo que eu vi, dos que são fãs mesmo, assim, fãzões mesmo, foi só eu e mais umas duas ou três pessoas que conseguiram tirar a foto. E o melhor, né, voltando pra cá, a gente conseguiu a adição nessa camiseta. Pois é, vou até ficar em pé aqui, porque assim, eu não sei nem como é que eu mostro isso pra vocês, eu ainda tô processando os acontecimentos, mas dá uma olhada na quantidade de autógrafo, ó. Daqui pra cima eram os autógrafos do outro evento que a gente tinha conseguido do final de The Walking Dead, né, autógrafo do Daryl, ator do Daryl, aqui, autógrafo do Aaron, Angela King, a gente já tinha conseguido aqui, aqui o Padre Gabriel, que a gente conseguiu no evento no Brasil, mas aqui pra baixo foram os que a gente conseguiu nesse evento, e aqui a gente tem Chandler Riggs, ator do Crawl, pois é, ele, a gente gravou, né, ele dando o autógrafo, aqui, ator do Eugene, sim, conseguiu o autógrafo dele também, aqui a gente tem o ator do Morgan, é, Lenny James, também conseguiu o autógrafo aqui, e aqui o autógrafo mais esperado de todos, o que a gente sempre sonhou, inclusive tem um A, vou pôr aqui da melhor forma, ó, de cabeça para baixo, ele escreveu aqui e sim, é o autógrafo do Andrew Lincoln, o ator do Rick. A gente tem agora a camiseta, assim, sensacional, falta um ou outro ali, né? O autógrafo do ator do Negan, né, o Jeffrey Dean Morgan não tá nessa camiseta, mas a gente conseguiu em outra na época, então a gente tem ele também. Então sim, eu posso dizer aqui que a missão de Rick Grimes foi cumprida, só que não acabou, não acabou. Aconteceu algo que assim, algo que eu nunca imaginava que eu pudesse fazer na minha vida, eu ainda pude realizar um sonho da minha irmã, da Emanuele, que sempre gravou aqui comigo, que acompanha o canal desde antes. Ela sempre foi fã do Daryl. Já fiz trollagem com ela, né, falando que o Daryl ia morrer e ela chorou, outras coisas, pois é. Olha aqui, olha aqui. Manu! Olha aqui! Estava na porta do evento, fiz uma amizade ali, uma pessoa da AMC que eu acabei conhecendo, que colocou a gente pra dentro, que convidou a gente, né, pra poder entrar no evento. E, tipo, na hora eu não acreditei, né? Na hora a gente simplesmente passou pela porta e eu tava lá, dentro da festa, DJ tocando, musiquinha, comida livre, bebida e tipo, os atores, tipo, todo mundo de boa ali conversando. E justamente, por ser um evento bem mais privado, era muito mais complicado de gravar. Mas você pode ver as imagens lá de dentro, de como é que era, como é que funcionava ali dentro. Gente, eu tô no after party do lançamento da série. O Scott Gimple tá atrás de mim. Os atores estão tudo aqui lá do outro lado ali. Meu Deus! É, e como você pode ver aí, eu fui lá, aproveitei, tomei uma coquinha, um negócio, um refrigerante, comi, tinha uma comida bem gostosa ali, mas claro que eu aproveitei, né, meu querido? Eu aproveitei pra tentar conversar e conhecer a galera o máximo possível, porque do meu lado ali tava quem? Norman Reedus, a Letícia, né, inclusive minha esposa, me avisou, ó, o Norman aí, vai lá conversar com ele. Fui lá conversar, trocar ideia, falar sobre a série, falei sobre o meu canal, parabenizei ele de novo pela série, né, Daryl Dixon, ele me contou uns negocinhos aí que depois eu vou contar pra vocês. Só que aí tinha um ponto, nesse momento minha irmã, Emanuele, que tinha ficado no Brasil, né, tava me mandando mensagem. João, seu querido, como é que tá aí? Aproveita, eu tô indo dormir, porque o Brasil era mais tarde. Mas eu mandei pra ela no WhatsApp. Manu, espera um pouquinho, não dorme agora. E aí eu peguei e liguei pra ela de vídeo. Na hora que eu liguei pra ela de vídeo, eu mostrei lá de longe o Norman, o ator do Daryl, que eu tinha acabado de conversar com ele, né? E justamente eu fiz isso. Eu fiz. Sim, eu fiz. Como você pode ver aí na tela, eu levei o celular com a ligação de vídeo, perguntei pro Norman se ele podia realizar esse sonho da minha irmã de falar com ela de vídeo, né? Que ela era muito fã dele. E sim, fizemos uma ligação de vídeo com o Daryl, o ator do Daryl. Minha irmã, que tava no Brasil, do nada recebeu uma ligação em que eu tava ao lado do Norman Reedus. Ele foi, tipo, extremamente cordial com ela. Agradeceu demais por ela ser fã, falou que ela era muito fofa. Viu ela lá, ela tava chorando, surtando, como vocês podem ver na imagem aí. Eu acho que quem não ficaria, né, que é muito fã. E eu quero agradecer demais esse vídeo. Não sei se vai chegar no próprio Norman em algum momento. Mas muito obrigado, meu querido, por ter realizado esse sonho dela, por ser tão gente boa. E assim, eu posso dizer pra vocês que, literalmente, dos atores de The Walking Dead que eu já conheci até hoje,
O Norman é um dos mais, assim, incríveis que eu já vi. Apesar de ser famoso, apesar de ter estrela na calçada da fama, tinha tudo pra ser o cara que se acha demais, ele é muito simples. O cara tava num evento de capuz, de blusão, e ali, tendo tudo escondidinho. E ele conversando pessoalmente, é como se ele estivesse conversando com o Daryl, todo tímido, conversando com calma. Pois é, e depois desse evento épico, depois de tudo isso, a gente continuou lá participando do evento, continuou conversando com pessoas, vários executivos, assistentes e tudo mais. Tava o Scott Gimple, o diretor de conteúdo do universo The Walking Dead, na nossa frente. Do nada eu encontrei, sim, você pode até ver na foto aí, a Leslie Ann Brandt, né, que é uma atriz da Netflix e outras produções, mas que é a Thorne, né, a grande companheira ali, que teve junto com o Rick nos primeiros anos de CRM. Tá nessa série, a gente viu ela no primeiro episódio, então fui lá parabenizar ela. Ela também foi uma pessoa incrível, muito gente boa. Ficou bem feliz de eu contar, né, que eu tinha vindo do Brasil pra poder participar do evento. Tipo, todo mundo muito, extremamente muito gente boa, todo mundo muito cordial. E a gente ficou ali, a gente aproveitou o máximo, o evento acabou, até o pessoal ir embora, até as quase últimas pessoas. Eu falei, vou aproveitar, filho, eu tô aqui dentro, loucura. E assim, depois de tudo, a gente saiu, a gente ainda foi comer, né, no outro lugar, que é o In-N-Out, que é uma sanduicheria famosa que tem aqui na Califórnia. Lá em Hollywood mesmo, a gente foi lá bem de madrugada comer, tipo, em êxtase, eu travado, sem entender o que estava acontecendo na minha vida, o que tinha acabado de acontecer, porque foi algo incrível que Deus me proporcionou. Glória a Deus por isso, porque literalmente numa semana eu tava no Brasil, de boa, sem perspectiva nenhuma, e na outra eu tava no evento, meu, e consegui ir e tava lá. Descobri muita coisa, muitas novidades sobre o universo que eu preciso falar pra vocês, inclusive, a mais, conversando com diretores, com produtores, coisas que eu nunca achava que eu pudesse fazer na minha vida, e a gente literalmente, o principal, né, o principal é que a gente conseguiu zerar. A missão principal, o grande objetivo, o grande zerar o jogo era conseguir chegar no protagonista, no Rick Grimes. Tiramos fotos, pegamos autógrafo, a gente não sabe se algum outro dia vai ter mais tempo, igual a gente teve com o tour do Daryl, né? Mas ninguém sabe. De qualquer forma, muito obrigado você que acompanhou até aqui, você que tá aqui firme sempre, meu querido. Torcendo pra gente desde a época das gravações, desde o outro evento, desde tudo, muito obrigado mesmo. Deixa o like, não deixa de se inscrever no canal que a gente vai estar sempre cobrindo, né? Tudo sobre essa série, porque agora é só um começo. Já a gente tem estreia do primeiro episódio, que vocês vão poder ver que maravilha que foi aquilo. Vou fazer o vídeo de análise sem spoilers no canal, pode ficar bem tranquilo. Tem teaser novo que eu sei que saiu, é porque eu tô bem corrido na viagem aqui, mas a gente vai analisar tudo. E, ou melhor, um dia depois da estreia, dia 26, pra você que não tá sabendo, a gente vai ter o lançamento do nosso drop do Revolver, né, impresso em 3D, em parceria com o pessoal da Paradigma 3D, né, o Revolver do Rick ali, feito em resina, aquele item decorativo, tipo, perfeito, em tamanho real, loucura, praticamente o único que você vai achar no Brasil e que, assim, a galera acaba comprando de uma forma muito rápida e esgota muito rápido. Então, você que tem interesse em garantir o seu, cola no primeiro link que tá aí embaixo na descrição, entra no grupo, que é ali que vai ser liberado os links para as primeiras pessoas que querem comprar. Mas sim, a gente conseguiu itens a mais, ou seja, não autografados, como pôsteres, que são sem autógrafo, mas outras coisas com autógrafo, a gente vai estar sorteando nas lives toda semana que forem saindo os episódios da série de Rick e Michonne. Vai ter uma live sobre cada episódio, que vai ter sorteio, vai ter interação com vocês. Então, não se esqueça de ficar ligado no canal. Pelo que eu entendi, pelo que dá pra ver, essa série tem tudo pra expandir muito mais o universo do The Walking Dead e ter muito mais coisa e às vezes até mais eventos pra gente poder ir cobrir. Então, não deixa de seguir o canal, não deixa de acompanhar. No mais, é isso aí. Muito obrigado você que acompanhou até o final. Um abraço. Fui!